Eu fazia isso quando eu tinha... Tudo bem, até hoje eu faço. Meu nome é Cláudia Bellintani e eu tô aqui representando o Farabude, que eu passei para outra parte, que é o restaurante português. Foi gergelim, semolina e... Não lembro. Cacilda. Meu nome é Rodrigo Albano, trabalho aqui na cozinha do Bacalhoeiro. Para devolver o desafio, eu passei... Laranja, ovos e nozes, tem certeza? Sim, foi isso mesmo. Nozes, laranja e... E ovos. Ovos, laranja e nozes. Vamos lá? Claro. Como que a gente vai começar? Assim? Bom, vamos começar pela calda, que é o que vai ficar mais tempo de cozimento. Já dá pra preparar a massa. Na verdade, eu gosto bastante da cozinha. Não tenho, assim, uma restrição. A confeitaria, lógico, é um lado que tem, não basta apenas gostar. Você tem que gostar muito. É de família. Tenho vó cozinheira. Minha mãe cozinha muito bem. Meu pai, que poderia não cozinhar bem, cozinha bem. Então é de cozinha. É de família mesmo. É de cozinha. É de cozinha. Pensar nessa receita? É muito distante do mundo da culinária árabe, dos doces árabes? Não, não. Na realidade, a culinária árabe e a culinária portuguesa são primas. É muito legal, porque o Portugal tem uma influência moura muito grande, né? Então, ovos na culinária árabe funciona. Na portuguesa, eles são apaixonados. As nozes também é uma coisa que é super árabe e super portuguesa. Machucou na cozinha? Várias vezes. Foi o machucado mais recorrente, uma queimadura? Fui tirar a amassadeira, me preocupei com a mão, mas esqueci do braço. Foi muito rápido, foi colocar, tirou, passou aqui. Uma bolha no mesmo momento. Cozinha é uma coisa maravilhosa, cozinha é uma coisa que vem de dentro, é uma... Está inserida na história do Farabude, na história da família do Farabude, e eu faço parte dela. Demorei muito isso, Célia, socorro. Não filma isso, não filma. Batata, não filma, não faça isso. Não filma, não filma. Não faz, porque Lucas, não. Não vai dar. Lucas, não filma isso. Cara! Minha boca vai ficar ocupada agora.